Olá, meus amores. Sou a Carla Cristina do blog Carla Cristina e Crochete. E a nossa aulinha de hoje é este lindo centrinho de mesa abacaxi. Olha que mimo. Muito rapidinho, bem econômico de fazer, ótima opção para as vendas. Esse centrinho, ele ficou com 50 de comprimento por 26 de largura. Para a confecção desse centrinho, vamos precisar dos seguintes materiais. Temos aqui Barroco Maxi Colo, fio 6 da Círculo, brilho ouro, a cor 6085. Aqui é fio dourado. Temos também o fio prata, mas eu escolhi para fazer esse trabalho o fio dourado. Muito bonito. Esse fio é bem econômico, as cores são bem firmes e ele é muito macio, facilitando assim a confecção. Vamos precisar também da agulha soft 3,5 da Círculo, uma agulha de tapeçaria número 14 para nossos arremates e uma tesoura para nossos arremates. Todos esses materiais de qualidade vocês encontram na loja virtual Barbantesia. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Então vamos lá dar início a mais uma aulinha? Prontinho, meus amores, vamos dar início. Eu vou trabalhar com o fio 6. Então vamos lá. Faço aqui a minha laçadinha inicial. Vamos fazer um cordão com 39 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Vou concluir o meu cordão com 39 correntinhas e já volto. Concluí o meu cordão com 39 correntinhas, ficando dessa forma. Agora vamos contar: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Na sétima correntinha, faço um ponto baixo. Dessa forma. Uma, duas, três correntinhas. Agora eu conto. Uma, duas, três, na quarta, um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Observem, conto uma, duas, três, na quarta correntinha de base, um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três. Uma, duas, três, na quarta correntinha de base, um ponto baixo. Vamos trabalhar dessa forma, pulamos sempre três correntinhas de base, fazendo um ponto baixo na quarta. Vamos trabalhar dessa forma até o finalzinho. Prontinho, meus amores. Então, eu fiquei com 9 alcinhas aqui de três correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, vamos dar continuidade. Faço uma correntinha, vou virar o meu trabalho dessa forma. Aqui, ó. Na primeira alcinha de três correntinhas, eu faço um ponto baixo. Dessa forma, subo uma, duas correntinhas. Aqui faz a vez de um ponto alto, um ponto baixo com duas correntinhas. Agora, novamente, um ponto alto, uma, duas correntinhas de espaço e vou repetir dois pontos altos. Fiz um lequezinho aqui de dois pontos altos, duas correntinhas de espaço e dois pontos altos. Ficando dessa forma. Uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada. Pulo uma alcinha de três correntes na próxima. Vamos repetir o lequezinho. Dois pontos altos. Duas correntinhas de espaço. E novamente, dois pontos altos. Ficando dessa forma. Novamente. Uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada, pulo uma alcinha de três correntinhas na próxima, vou repetir o meu leque. É sempre dessa mesma forma. Dois pontos altos, duas correntinhas de separação e dois pontos altos. Temos sempre que pular uma alcinha aqui, ó. Vamos trabalhar assim até o finalzinho. Lequezinho, três correntes, leque, três correntes, leque e pulando aqui alcinha do meio. Prontinho, fiquei aqui com cinco leques separado por três correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco.
E vamos dar continuidade ao nosso trabalho. Faço uma correntinha e vou virar o meu trabalho. Temos o primeiro, vou aqui no segundo ponto alto, faço um ponto baixíssimo. Novamente, vou caminhar até as duas correntinhas de espaço com um ponto baixíssimo. Agora, eu vou trabalhar leque dentro de leque. Dois pontos altos, duas correntinhas de espaço e, novamente, dois pontos altos. Leque dentro de leque. É só uma repetição. Uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada. Novamente, leque dentro de leque. Vamos lá. Dois pontos altos, duas correntinhas e novamente, dois pontos altos. Faço uma, duas, três correntinhas. Agora, aqui no terceiro leque do nosso trabalho, temos aqui cinco. No terceiro, no meio, vamos fazer um total de oito pontos altos aqui. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos, ficando dessa forma. E agora vamos repetir uma, duas, três correntinhas e leque dentro de leque. Vamos fazer esse mesmo processo, leque dentro de leque, três correntinhas e leque dentro de leque, e já volto para fazermos a próxima carreira. Prontinho, finalizei aqui, ó, três correntinhas, leque dentro de leque, três correntinhas e leque dentro de leque. Vamos dar continuidade. Faço uma correntinha, vamos virar o nosso trabalho. No segundo ponto alto, faço um ponto baixíssimo no espacinho de duas correntes, novamente, subo uma, duas, três correntinhas. Aqui é só uma repetição, leque dentro de leque, dois pontos altos, duas correntinhas de espaço e dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Vamos repetir, leque dentro de leque, dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontos altos, ficando dessa forma. Agora eu faço uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada. No primeiro ponto alto, faço um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto sobre ponto alto, só que eu tô fazendo uma correntinha de separação. Novamente, ponto alto sobre ponto alto, uma correntinha. Eu vou fazer oito pontos altos separado por uma correntinha. Sempre dessa forma. Um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto. Uma, duas, três. E aqui vamos repetir leque dentro de leque. Olha como fica. Oito pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, separados por uma correntinha. E agora aqui eu faço três correntinhas, leque dentro de leque, três correntinhas e leque dentro de leque. Vou dar uma adiantada e já volto. Prontinho, já fiz aqui leque dentro de leque. Vamos dar continuidade. Faço uma correntinha, viro o meu trabalho, venho aqui no segundo ponto alto, faço um ponto baixíssimo, caminho até o espacinho de duas correntes, um ponto baixíssimo, subo uma, duas, três. Aqui é sempre essa mesma repetição de dois pontos altos e duas correntinhas e dois pontos altos. Leque dentro de leque. Separado por uma, duas, três correntinhas e novamente leque dentro de leque. Vamos lá. Duas correntinhas e dois pontos altos. Faço uma, duas, três correntinhas. Sempre aqui, ó, nesse início de carreira, é sempre essa mesma repetição: leque dentro de leque, três correntinhas e leque dentro de leque. E essas três correntinhas também se repete. Agora muda um pouquinho. Temos aqui, ó, fiz a laçada no espacinho de uma correntinha. Faço um ponto alto novamente, dois pontos altos novamente,
Três pontos altos, novamente, quatro pontos altos, ficando dessa forma. Um, dois, três, quatro pontos altos. Tirei a minha agulha da laçada, venho aqui no primeiro ponto alto, observe, e pego aqui a minha laçadinha, formando assim o meu ponto pipoca. Uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada. No espacinho de um ponto alto, vou repetir, quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro pontos altos. Tiro a agulha, venho aqui no primeiro ponto alto feito, pego aqui a minha laçadinha e puxo. Formei a minha segunda pipoca. Uma, duas, três correntinhas. Vamos repetir aqui, vou fazer mais uma vez, bem devagarinho. Vamos fazer quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro. Tiro a agulha aqui do meu fio, vem no meu primeiro ponto alto e vou pegar aqui, ó, puxando dessa forma. Formei minha terceira pipoca. Uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer essa repetição. Vamos ficar com um total de sete pipocas. Quando terminar, repete três correntinhas, leque dentro de leque. Dessa forma, até o finalzinho da carreira e já volto. Prontinho, meus amores, eu fiquei com um total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pipocas. Os quatro pontos altos que formam a nossa pipoca, eu faço sempre no espacinho de uma correntinha, ficando dessa forma. E aqui é sempre a mesma repetição, leque dentro de leque, três correntinhas e leque dentro de leque. Agora vamos dar continuidade, faço uma correntinha, viro o meu trabalho. No segundo ponto alto, um ponto baixíssimo. Vou caminhar até aqui o espacinho de duas correntinhas com um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui é só uma repetição. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Agora eu faço leque dentro de leque novamente. Bem gostosinho de fazer esse centrinho, uma graça. Uma, duas, três correntinhas. Temos aqui, ó, fiz aqui dessa forma. Tenho aqui minhas três correntinhas, não nessa primeira aqui, na segunda aqui, ó. Temos a pipoca. No próximo espacinho aqui, faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. No próximo espacinho, um ponto baixo. Uma, duas, três. No espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três. No espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três. No espacinho, um ponto baixo. Estou formando minhas alcinhas. Uma, duas, três. No espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui é só fazer a mesma repetição de leque dentro de leque. Eu vou ficar com um total de uma, duas, três, quatro, cinco alcinhas com três correntinhas. No restante do trabalho é só repetir leque dentro de leque, três correntinhas e o leque dentro de leque. Vou dar uma adiantada, meus amores, e já volto. Prontinho, já fiz aqui a minha repetição de pontos, leque dentro de leque, três correntinhas, o leque e novamente as três correntinhas. Vou dar minha laçada aqui. Aqui, ó, no espacinho de três correntinhas na minha alcinha, eu vou fazer a minha primeira pipoca. Vamos lá, um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, quatro pontos altos. Vou tirar a minha agulha aqui do meu fio, da minha laçada, venho aqui no primeiro ponto alto, observe, e vou pegar o meu fio e vou puxar. Ficando dessa forma a nossa pipoca. Nosso ponto já se formou. Uma, duas, três correntinhas de espaço. Novamente, na próxima alcinha, vou repetir quatro pontos altos. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Tira a agulha aqui do meu fio. Vou no primeiro ponto alto, vou pegar aqui na alcinha e vou puxar. Dessa forma, formei minha segunda pipoca. Uma,
duas, três. Vamos repetir. Aqui faltam mais três pipocas, vamos ficar com um total de cinco pipocas e faça essa mesma repetição de pontos. Eu vou dar uma adiantada e já volto. Prontinho, então ficou dessa forma: leque, três correntinhas, o meu leque, três correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco pipocas. Três correntinhas, o leque, três correntinhas, o leque. Fiz uma correntinha, virei o meu trabalho. Fiz a mesma repetição. Leque, três correntinhas, leque, três correntinhas. Agora vamos dar continuidade. Temos as três correntinhas e a pipoca. No segundo aqui, ó, na segunda, espacinho de três correntinhas. Não é nesse primeiro aqui, ó. Depois da primeira pipoca, faça um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três correntinhas. No próximo espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três. No próximo espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três. No próximo espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Uma, duas, três. E aqui é só fazer a mesma repetição de leque dentro de leque. Vamos ficar com um total de uma, duas, três alcinhas com três correntinhas. No restante é só repetir a mesma pontuação. Vou dar uma adiantada e logo volto. Prontinho, fiz a minha repetição. Leque, três correntinhas, leque, três correntinhas. Agora tenho aqui três alcinhas com três correntinhas. Na primeira alcinha, vou fazer a minha primeira pipoca. Um, dois, três. Quatro pontos altos. Tira a minha agulha aqui do meu fio. No primeiro ponto alto, coloca a minha agulha e puxa aqui, ó, a minha laçada. Formando assim a minha pipoca. Uma, duas, três. Agora é só repetir, fazer mais duas pipocas, vamos ficar com um total de três. E a mesma repetição, leque, três correntinhas e leque. Prontinho, nossa carreira concluída. Fiz a mesma repetição: leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, pipoca, três correntinhas, pipoca, três correntinhas, pipoca, três correntinhas, leque, três correntinhas e leque. Uma correntinha, virei o meu trabalho. Fiz a minha mesma repetição de pontos: leque, três correntinhas, leque, três correntinhas. E agora vamos dar continuidade. Temos aqui a minha pipoca. No primeiro aqui, ó, no segundo espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Dessa forma. Faço uma, duas, três correntinhas. No espacinho de três correntinhas, um ponto baixo. Formei uma alcinha. Uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada. Vou fazer aqui, ó, leque dentro de leque. Vou ficar agora somente com uma alcinha com três correntinhas. Vou repetir a mesma sequência de pontos e já volto. Prontinho, então ficou dessa forma. Agora vamos fazer leque, três correntinhas, leque, novamente as três correntinhas. É sempre uma repetição de pontos. Aqui ficamos com uma argolinha de três correntinhas, uma alcinha. Aqui vamos trabalhar a nossa pipoca. Faço um ponto alto, fiz aqui as três correntinhas. Agora na alcinha, eu tô trabalhando meus quatro pontos altos. Fiz o primeiro. Segundo, o meu terceiro, o meu quarto ponto alto, ficando dessa forma. Vou tirar aqui a agulha do meu fio, vou no primeiro ponto alto, coloquei, vou puxar aqui o meu fio, ó, formando assim a minha pipoca. Faço uma, duas, três correntinhas. E vamos trabalhar somente a repetição de pontos. Leque dentro de leque. Três correntinhas e aqui leque dentro de leque. É sempre essa mesma repetição de pontos. Vou dar uma adiantada e já volto. Dando continuidade, aqui eu fiz a minha repetição de leque dentro de leque. Uma correntinha vira o meu trabalho. Faço a mesma repetição de pontos. Leque dentro de leque, três correntinhas e novamente leque dentro de leque. Agora não vamos fazer as três correntinhas, vai mudar um pouquinho. Dou uma laçada aqui nas minhas três correntinhas da carreira anterior, faço um ponto alto e não vou fechar por completo, ficando duas alcinhas na minha agulha. Dou uma laçada e no meu ponto pipoca, eu faço um ponto alto,
sem fechar por completo. Fiquei com três alcinhas na minha agulha. Dou uma laçada aqui, ó, as três correntinhas novamente um ponto alto sem fechar. Observem que eu vou ficar com uma, duas, três, quatro alcinhas na minha agulha. E agora eu vou fechar tudo de uma única vez. Prontinho. Fiquei aqui com três pontos altos fechados juntos. Dou uma laçada e vou aqui fazer minha repetição de pontos de leque dentro de leque. Dois pontos altos. Duas correntinhas de separação e novamente dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Eu vou repetir aqui leque dentro de leque. Observem como fica. Fiquei aqui com três pontos altos fechados juntos. Na alcinha de três correntes, no ponto pipoca e na alcinha de três correntes. Vou concluir aqui e já volto. Prontinho, então ficando dessa forma, leque dentro de leque, uma correntinha, vira o meu trabalho. Faço a minha repetição de leque dentro de leque, três correntinhas de separação. E agora vamos dar continuidade. Aqui no meu leque, no meu segundo leque, faço dois pontos altos. Vamos lá. Um ponto alto, dois pontos altos, ficando dessa forma. Dou uma laçada e no próximo leque aqui, ó, temos aqui os três pontos altos fechados juntos no leque seguinte. Vou repetir dois pontos altos, ficando dessa forma. Observem. Novamente, uma, duas, três correntinhas. Eu vou repetir aqui o meu leque. Vou repetir e já volto. Concluí aqui novamente, leque dentro de leque. Finalizei a carreira. Fiz uma correntinha, vamos virar o nosso trabalho. E fiz a minha repetição de leque dentro de leque. Agora vamos lá. Faço, fiz aqui meu leque, faço uma, duas, três correntinhas. Dessa forma. E novamente aqui, ó, vou trabalhar leque dentro de leque. Vamos lá. Dois pontos altos, duas correntinhas de separação e novamente dois pontos altos. Uma correntinha. Olha como fica. Vamos virar o nosso trabalho. Vou caminhar com dois pontos baixíssimos, o primeiro, o segundo, até o espacinho de duas correntinhas. Vou subir. Uma, duas, três correntinhas. Novamente aqui no meu leque, um ponto alto. Fiquei com um total de dois pontos altos. Aqui, ó, no espacinho de três correntinhas, eu vou fazer um ponto baixo. Dou uma laçada. Dentro do leque, vou trabalhar dois pontos altos. Uma correntinha e já posso cortar o meu fio. Ficando dessa forma o nosso primeiro motivo. Dois pontos altos, um ponto baixo e dois pontos altos. Agora vamos dar início à outra parte do nosso centrinho. Prontinho, meus amores, aqui é só cortar o nosso fio, ficando dessa forma. A primeira parte está concluída. Agora observe, vamos fazer aqui, ó, a laçadinha inicial dessa forma. Aqui está a parte da frente do nosso motivo. Vamos girar para o lado avesso o nosso trabalho, dessa forma. As pipocas vão ficar do lado avesso. E vamos dar continuidade. Aqui eu vou prender, e já aproveito para dar uma escondida. Faço um ponto baixo, uma, duas correntinhas, que faz a vez de um ponto alto. Eu vou repetir um leque, dois pontos altos, duas correntinhas de espaço. E novamente, dois pontos altos. Vamos lá. Vamos repetir o processo. Faço uma, duas, três correntinhas. Novamente, aqui, ó, pulo essa daqui, essa alcinha de três correntes, onde fizemos o leque anterior. Vou repetir o leque. Vamos fazer um total de cinco leques, separado por três correntinhas. Vamos lá. Faço uma, duas, três correntinhas. Pulo essa alcinha na próxima.
Observem que eu estou fazendo a mesma repetição de pontos, só inverti o lado. Bem despertinho. Eu vou repetir. Fiz aqui dois leques juntas com vocês. Agora vocês vão concluir o terceiro, o quarto e o quinto e eu já volto dando continuidade. Prontinho, meus amores. Concluí aqui meus cinco leques separados por três correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Faço uma correntinha, eu vou virar o meu trabalho dessa forma. Vou caminhar com pontos baixíssimos até aqui o espacinho de duas correntes. Um ponto baixíssimo, dois. Subo uma, duas, três. Eu vou fazer uma repetição de leque dentro de leque. Vamos lá. Dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Prontinho. Faço uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada. Vou repetir novamente leque dentro de leque. Vamos lá. Dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontos altos. Formando assim o meu segundo leque. Faço uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada. No meu terceiro leque, vou fazer um total de oito pontos altos. Vamos iniciar o nosso abacaxi. Faço um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Observe. Estamos fazendo a mesma repetição. Uma, duas, três correntinhas e novamente vamos repetir leque dentro de leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Novamente, uma, duas, três. E aqui, leque dentro de leque. Agora, é só voltar, se tiver alguma dúvida, o vídeo um pouquinho e fazer os mesmos processos, a mesma repetição de pontos. Olha como fica: leque, três correntinhas, leque, três correntinhas, oito pontos altos. Três correntinhas, o leque, três correntinhas e o leque. Faz aqui uma correntinha. E dá continuidade às demais carreiras. É só fazer essa mesma repetição. Agora um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, depois as pipocas. Vamos repetir os mesmos processos até chegar novamente aqui. Dois pontos altos, um ponto baixo e dois pontos altos. Não corta o fio, reserva, que aí eu já volto mostrando como vamos fazer o bico do nosso centrinho. Então, vamos dar uma adiantada e logo eu volto para finalizar a nossa peça. Prontinho, meus amores, finalizei o segundo motivo do nosso centrinho. Ficou dessa forma: dois pontos altos, um ponto baixo e dois pontos altos. Já vamos dar continuidade. Mas olha como ficou a nossa peça. Aqui nós temos esse fiozinho, esse aqui que finalizamos e cortamos. Com a agulha de tapeçaria, venho escondendo por alguns pontos, divido em duas partes, dou três nozinhos e já posso fazer o meu arremate. Ambos os três fiozinhos que estão aqui. Agora aqui vamos dar continuidade. Faço uma correntinha, volto no mesmo ponto alto e faço um ponto baixo, ficando dessa forma. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Observem, temos aqui o primeiro leque, no segundo eu faço um ponto baixo. Observem aqui, ó. Dessa forma. Formando uma alcinha, somente pulei um leque. Vamos lá, faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pulo um leque, no próximo faço um ponto baixo. Dessa forma. Vamos trabalhar sempre da mesma forma, não podemos esquecer que temos que pular um leque. E quando chegar aqui no meio da nossa peça, volto com todas vocês, mas é sempre dessa mesma forma. Um ponto baixo, sete correntinhas, pulo um leque, no próximo, aqui ó, no pezinho, no ponto alto aqui. Um ponto baixo, sempre essa mesma repetição de pontos. No meiozinho do trabalho eu já retorno.
Sim, meus amores, cheguei aqui no meio do meu trabalho, mas antes eu fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco, seis alcinhas com sete correntinhas e um ponto baixo de separação. Agora eu fiz aqui um ponto baixo, sete correntinhas, tem um leque no meio do meu trabalho, exatamente aqui. Vou fazer um ponto baixo. Agora eu fiquei com um total de sete alcinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. No meio do meu trabalho. Vamos dar continuidade. Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pulo um leque no próximo aqui, ó. A terceira correntinha aqui, ó. Um ponto baixo. Novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pulo um leque no próximo. Vamos fazer dessa mesma forma, essa mesma repetição de pontos, até chegar aqui, ó. Já volto com todas vocês, que vamos ter uma modificação. Mas no restante é só fazer sete correntinhas, pulo um leque, um ponto baixo, sete correntinhas, pulo um leque, um ponto baixo. Sempre dessa mesma forma. Prontinho, agora eu fiquei com um total de 14 alcinhas de 7 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Cheguei aqui no finalzinho do meu abacaxi. Prendi aqui, ó, naqueles dois pontos altos, aqui, ó, no pezinho do ponto alto. Faço uma, duas, três correntinhas. E venho aqui, ó, no próximo e prendo com um ponto baixo. Aqui no finalzinho. Vai ser sempre três correntinhas. Agora sim, faça a mesma repetição. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Pulo um leque no próximo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Pulo um leque no próximo, um ponto baixo. Sempre dessa mesma forma por toda a carreira. E quando chegar aqui, novamente aqui no meio, um ponto baixo. Aqui, ó, nos dois pontos altos, aqui no pezinho, um ponto baixo. Três correntinhas e vamos finalizar a carreirinha juntas. Vou dar uma adiantada e já volto. Prontinho, vamos finalizar a nossa carreira. Aqui, ó, fiz um ponto baixo, agora eu faço uma, duas, três correntinhas e vou finalizar aqui onde iniciamos a carreira com um ponto, onde iniciamos com um ponto baixo. Vamos finalizar com um ponto baixíssimo. Dessa forma, subo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Dou uma laçada, volto aqui no mesmo ponto de base. Faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Vim aqui nas duas alcinhas, vou formar o meu picô. Prontinho. Uma. Duas, três correntinhas. Novamente, volto aqui no mesmo ponto de base e faço um ponto alto. Observem como está ficando o biquinho do nosso caminho. Aqui, ó, no espacinho de sete correntinhas, faço um ponto baixo. Dessa forma. Dou uma laçada no ponto baixo, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada novamente, um ponto alto. Observem como está ficando. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui nas duas alcinhas, formei o meu picô. Uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada e volto aqui, ó, no mesmo ponto de base e faço um ponto alto. Olha como fica o nosso biquinho. Um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto. Um picô, três correntinhas e um ponto alto, sempre no mesmo ponto de base. No espacinho de sete correntinhas, um ponto baixo. Vou fazer mais uma vez com todas vocês esse biquinho. Vamos lá. Dou uma laçada. No meu ponto baixo, faço um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada. Volto no mesmo ponto de base e faço o segundo ponto alto, ficando dessa forma. Uma, duas, três correntinhas. Venho aqui nas duas alcinhas, formei o meu picô. Faço uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada e novamente no mesmo ponto de base. Um ponto alto. Venho aqui no espacinho de sete correntinhas, no meio.
um ponto baixo. Observem como está ficando a última carreira do nosso centrinho de mesa abacaxi. Fica uma graça. É só fazer sempre essa mesma repetição, são os bicos. E quando eu chegar aqui no meio do nosso trabalho, eu volto com todas vocês para mostrar como vamos fazer esse biquinho. Prontinho, aqui é o meio do nosso trabalho. Aqui, no espacinho de sete correntinhas, eu faço um ponto baixo e aqui no meio, novamente, eu vou repetir o meu biquinho. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada, volto aqui no mesmo ponto de base, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, vem nas duas alcinhas, formei o meu picô. Uma, duas, três correntinhas, dou uma laçada, volto no mesmo ponto de base. Observem como ficou. No espacinho aqui de sete correntinhas, um ponto baixo. É sempre dessa mesma forma. Vamos fazer essa repetição. E quando chegar aqui, ó, no espacinho de três correntinhas, eu volto com todas vocês para mostrar como vamos fazer aqui. Prontinho, já fiz toda a minha repetição de pontos, os meus biquinhos ficaram prontos. E aqui no finalzinho do meu abacaxi, fiz aqui no ponto baixo o meu biquinho. Tenho as três correntinhas e no próximo aqui, ó, observem que não faço ponto baixo. Terminei aqui o meu biquinho e já faço no próximo. Um ponto alto, uma, duas, três correntinhas. Novamente um ponto alto. Agora uma, duas, três correntinhas. Volto nas duas alcinhas, formando assim o meu picô. Uma, duas, três correntinhas. Dou uma laçada e no mesmo ponto de base. Um ponto alto, ficando dessa forma. Vem aqui no espacinho de sete correntinhas, um ponto baixo. Observe como fica. E agora é só dar continuidade, repetindo um ponto alto, três correntinhas, um ponto alto, três correntinhas. Volto nas duas alcinhas, formei o meu picô. Novamente, uma, duas, três. Faço um ponto alto. Só repetir no espacinho aqui um ponto baixo. Por toda a carreira, o nosso biquinho vai ficar dessa forma. E aqui o biquinho que fica um charme. Vamos concluir toda a carreirinha. Já volto com todas vocês. Finalizando aqui na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Prontinho, fiz aqui meu último biquinho. E tenho aqui, ó, conto uma, duas, na terceira correntinha eu finalizo com um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e já posso cortar o meu fio. Com a agulha de tapeçaria, eu venho escondendo aqui até o meiozinho, dividindo em duas partes, dou três nozinhos e tá finalizada. Prontinho, meus amores, nosso centrinho de mesa abacaxi está concluído. Olha aqui todos os detalhes da nossa peça, ficou um charme. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e até a próxima!